tá ansioso pra fazer esse negocinho. Tá com preguiça, na verdade. Sejam muito bem-vindos a mais um vlogzinho. Esse vlog demorou muito pra sair. E eu tenho uma explicação básica. Natal, Ano Novo e preguiça. Natal, né, família? Ano de. Pô, ficar. Eu tô barbudo pra vocês verem, ó. Vida nova aí, ó. Rapinha de barba. Vai sair, né? Enfim, sejam muito bem-vindos a mais um vlog. Vlog internacional. Tô com a camisa do time que vai ter o vlog, né? Então, por que que eu tô fazendo isso aqui com vocês antes? Ó, já tem o petuzinho aqui. Eu vou falar um pouquinho dessa camisa depois, tanto que, ó. Tem etiqueta ainda. Por que que eu tô tentando explicar? Porque foi tudo muito rápido, né? E eu vou explicar aqui pra vocês o porquê que esse tudo foi muito rápido. Mas primeiramente, curta, comenta, compartilha, se inscreve no canal, siga as nossas redes sociais, Instagram, Twitter, TikTok, Spotify. Semana Santa está voltando. Vídeo no TikTok quase todo dia. No Instagram a gente tá fazendo, mano, na verdade o Arpogon, né? Dá esses créditos totais a quem tá fazendo isso. Tá fazendo a cobertura da copinha. Então, mano, tá ficando muito da hora, tá trazendo muita coisa, os gols, tudo em tempo real. Então, vale a pena dar uma conferida e vamos lá contar mais uma história aqui pra vocês. E o menino da vila, ó, tá sem moral aqui. Tristeza, não valorizam Veríssimo. Volta pro Santos, Veríssimo! Que teu nome vai estar estendido, porra, na entrada da vila, porra. Belga desgraçado. Bom, falar um pouquinho antes do que aconteceu pré, né? A gente chegou lá e eu tentei filmar um pouquinho do cara fazendo minha camisa do Lucas Veríssimo, né? Não deixaram filmar. E aí, que eu. Eu não gostei disso, né? Tipo, porra, eu queria filmar só para o vídeo do YouTube, né? E aí eu filmei um pouquinho e aí, pô, tá aqui o resultado. Eu vou tirar vocês aqui um pouquinho, vai ficar preto e branquinho, né? Porque eu sou editor, eu sei as edições que eu vou fazer. Lucas Veríssimo. Yes! Mano, da hora. Só encontrei o microfone. Porque aí eu acho que tá muito ruim. Agora pronto. Mano, o da hora é que eu. É que, pô, quando você chega lá e você mostra que é brasileiro, algumas pessoas não gostam, tá? Bem a real. Mas tem gente que gosta. E aí, quando eu entrevistei um torcedor, que vai aparecer mais pra frente, o da hora, mano, de entrevistar esses torcedores. No Porto eu não fiz isso porque, como ficou muito o clima de velório lá, o pessoal não gostou da Liga Europa, né? Aí eu não falei nada, não fui atrás. Mas, mano, tava sendo um. Com um passeio, Darwin Nunes estava destruindo o jogo. Ele tocava na bola, tipo, a torcida é a loucura, pá. Mano, muito da hora a gente ouvir o reconhecimento sobre o Lucas Veríssimo lá fora, né? Porque, pô, pra gente que é santista, o Lucas Veríssimo ele sempre foi diferenciado. E no Brasil ele não teve o mesmo reconhecimento. Eu falo isso com certeza. A mídia falava o quê? De Rodrigo Caio, falava de Pablo Mari, falava de muitos N jogadores e nunca falavam do Veríssimo. Veríssimo foi pra fora, né? Ele se vai pra fora e ganha o devido reconhecimento. Mas enfim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Boa Tô noite. com Antônio. Antônio, que é torcedor do Benfica. Há quantos anos, Antônio? Há 30. Há 30 anos? 30 anos. 30 anos O que disso. você tá achando da temporada do Benfica até agora? Assim, olha, estamos com altos e baixos. Sim. Não, não conseguimos fazer 5 jogos no top. Não falo de resultados, mas de exibição. Mas acho que a equipa está unida. Acho que é o mais importante. Acho que, para além de toda a desconfiança dos adeptos relativamente ao Jorge, ao Jesus, não é? Eu também sou muito desconfiado, não gosto dele. Acho que ele não está a fazer um bom trabalho no Benfica. Mas merece o apoio como treinador do Benfica. Aí acho que podemos fazer melhor, o terceiro lugar não é nosso. Você acha que ele pode virar essa chavinha da desconfiança? Eu poder, eu pode, ele tem esse. Aliás, ele trabalha todos os dias para isso. É o trabalho dele. Eu acho que deve ser a meta dele para depois conseguir levar esta gente toda onde ele quer, que é estar com ele e com a equipa. Porque já é a segunda vez que ele está aqui. Da primeira vez também não ganhámos nada europeu. Vai para o Brasil e ganha. E ganha tudo. Ninguém vai vencer o Flamengo. Naquela altura,
sim. Tinha mais equipa que nós. Exatamente. Ok. O público é diferente, o estádio é diferente, a liga é diferente, mas acho que temos ele, o Jus e a equipa tem todo o tempo, tem tudo à disposição. Última pergunta sobre o Veríssimo, o zagueiro. Ele é ex-jogador do Santos, que é o meu time. Okay. Queria que você desse a sua opinião sobre ele. Ok, do Lucas, o que eu mais posso dizer é que para mim, é das contratações deste ano, é a melhor contratação que nós tivemos. Podes comparar com o Everton, tem outro rendimento. Podes comparar com o Gilberto. O Gilberto está a progredir, mas é outro rendimento. O Lucas já veio um jogador feito. Já é um jogador consagrado no Brasil. É o meu jogador preferido. Um adendo que eu esqueci de comentar, né, sobre esse. Oi? Seu pai é bravo, né? Não tem jeito. Enfim, é que eu não concordo com a opinião do Antônio sobre o time do Flamengo, né? Pra mim, o time do Flamengo é superior e era superior ao que tem o Benfica hoje. Por exemplo, o goleiro, o Diego Alves, na minha opinião, é melhor que o Vlaco Dimos. A zaga também. Lateral, ok. Meio campo é melhor. Eu acho que o ataque também, por mais que o Darwin esteja bem. O Gabigol, pra mim, é melhor. Então eu discordo um pouquinho, mas ok, né? Ok, vamos relevar. E a opinião de cada um, né? Ele acompanha o Benfica todo dia, eu não, né? Muito menos o Flamengo. Então, seguimos. Ele falou que o Benfica é o melhor. Yes. Muito legal ouvir depoimento de um cara que é lá, pô. É de lá, vive o time e, né, acabou que deu errado, né? O Marcos Braz, né, como dizem na mídia, não fui eu, não sei o que tô dizendo. Deu uma causada lá no clima, né, o Jorge Jesus foi mandado embora poucos jogos depois, na verdade, um jogo depois, dois, na verdade. Né, deu ruim. Ah, meu menino, eu mereço, gostoso. Agora fodeu. Aqui, ó. Psst. Vem. Nossa, começou, viado. A gente foi Porto, Coimbra e daí a gente ia pra Lisboa. E aí, mano, depois do jogo da Champions, que inclusive tá aparecendo um cardzinho aqui, eu e minha mãe pilhamos muito. E eu gostei muito da experiência. Eu gostei muito da atmosfera que foi o jogo do Porto. Óbvio que era uma atmosfera de Champions League, era tudo muito diferente, mas eu queria sentir como é que era um jogo do Campeonato Português, né? Ainda mais, pô, com Jorge Jesus, Everton Cebolinha, Gilberto, Lucas Veríssimo, que até então eu não lembrava que estava machucado, né? Eu achava que já tinha se recuperado. O Rafa, mano, muita gente, assim. E, porra, mano, já vi o Pepe de perto, eu queria ver o Lucas Veríssimo, né? Daí eu falei, tá bom. Eu vou procurar aqui pra ver se tem jogo. E achei que tinha Porto não, pelo amor de Deus. Tinha Benfica e Marítimo, né? E, pô, tava naquela crise, né, do Jorge Jesus, porque... Explicar pra vocês que tá muito atrasado esse vlog. O Jorge Jesus já caiu, inclusive, do Benfica. Tá sem contrato com times. Flamengo entrou em negociação, só que não rolou. Atlético Mineiro tentou. Teve especulação do Corinthians até... Então o Jorge Jesus é tipo uma incógnita, o futuro do trabalho e a continuidade dele em algum time, né? Eu acho que ele vai acabar assinando com algum outro time, não sei se do Brasil, acho que ele pode ficar um tempo parado como pode ir para a Arábia, né? Mas eu acho que ele não tem essa intenção. Enfim, então a gente decidiu tudo muito rápido que queria ir pro jogo do Benfica. E aí, pô, eu, meu pai e minha mãe falaram, pô, a gente gostou pra caralho do jogo e vamos ver, a Sofia quis ficar no hotel e tudo mais. Só que tinha um problema, que vocês vão começar a ver agora. Então, né, se não for no perrengue, não é a gente. Não, sem comentários, olha como eu tô penteadinha. Não, uma merda. Não façam teste em Portugal de PCR, não façam. Segunda vez que isso acontece, né? Segunda vez que a gente faz o teste, dão uma data pra gente pra entregar e não entregam e a gente tem que ir atrás do teste.
É difícil demais, mano. Juro, tá atrapalhando o negócio inteiro. Vai começar o jogo e a gente chegou uma hora antes. Zero, mano, zero. Nós vamos entrar. Porra, mano, foda, velho, foda. Exatamente. Teste de Covid. O que aconteceu? A gente ia viajar numa segunda. É, o teste, se não me engano, tem que ter 3 dias de antecedência. Estourando. Tipo, o dia da viagem tem que contar. A gente fez, se não me engano, numa quinta. O jogo era na sexta. E, mano, ia dar o tempo certinho. Eu fiz as contas aqui. Ia dar o tempo certinho. Só que o que aconteceu? Assim como no jogo do Porto, e eu não contei pra vocês, o teste atrasou. Então, a minha mãe, no jogo do Porto, ela foi até o estádio onde tinha o pessoal fazendo o teste. E falou, ó, o jogo é tal hora e vocês não me deram resultado nenhum, papapá. Conseguiu desenrolar. Caiu no e-mail tempos depois. Minha mãe ficou em contato, ligando lá, e ninguém respondia, ninguém. Acabou que a gente foi sem teste de Covid. A gente foi só com as carteirinhas. E aí a gente tentou, mano, minha mãe desenrolou. Minha mãe, ó. Top de linha, top 3 melhores atrizes que eu já vi na história. Ela começou a chorar pro segurança, mano. Ela ficou desesperada, mas a minha mãe chorou de desespero, porque, tipo, a gente comprou o ingresso. Mano, mó treta pra conseguir ingresso, porque o site, aí tinha que mandar pra alguém, a gente tinha amigo em Portugal, tudo mais, papapá. Mano, puta treta, e aí, mano, o que aconteceu? Minha mãe falou chorando com o cara da segurança lá, meu Deus, a gente veio do Brasil pra ver o porra do jogo, por favor, a gente tá vacinado, tá aqui a comprovação, tudo mais e tal, e o cara acabou deixando. Só que o problema é o seguinte... Quem tava apertando pro teste de Covid sair era o meu pai. Ele tava num lugar, a gente tava num estádio de futebol. Bom, a minha mãe teve que sair no meio do jogo, eu fiquei lá sozinho, né, normal. E ela foi buscar meu pai. Mano, eles deram uma volta no estádio, tudo, e conseguiram chegar, deu tudo certinho. E, bom, acho que tá aí o resto do jogo aí pra vocês, e eu vou ficar quieto e passar a bola aí pro Rafinha do passado, né? A torcida aí do Benfica, Gilberto, Rafa, Grimaldo, não é o Grimaldo, é o, não sei o nome dele, do que parece. Pô, Gilberto tem que jogar no Santos pra ontem, pô. A equipe feminina de polo aquático do Benfica ganhou o título e a torcida está aplaudindo. Thank you.
Desde pequeno já é tudo safado. Isso é tudo safado. Bom, eu vou falar aqui o que eu achei, né, do primeiro tempo. O Benfica jogou muito, absurdo, absurdo, amassou o Marítimo, que é um time muito inferior. E, pô, mais pelo lado direito, o Benfica dominou, viu que era a fraqueza maior do Marítimo. E, pô, metendo 3 gols, absurdo, dominante demais. E vamos ver que o segundo tempo promete. O Darwin tá jogando muito e o Gilberto também. Tá errando umas bolinhas, mas tá só. E, pô, gostei que o cara falou que o Veríssimo é o jogador preferido dele. É óbvio, no Peixoto, pô, esquece. Bora pro segundo tempo, bora. Animado pra caralho! Olha o meu xará fazendo gol, olha o meu xará. Chama! 27! Rapaz! 27! 2, 3, 2, 2, 6, 2. Deu gol pro Marítimo. 5-1, hein? Não é pouca coisa, não vai adiantar nada. Ninguém gritou pro gol do Marítimo. Aí minha mãe ficou mó. Ai, tadinhos, tadinhos. Ih! É, deu nada. Bom, galera, esse aqui foi mais um vlog. Eu espero que vocês tenham gostado. Mil perdões pelo atraso disso tudo. Mas agora que a gente tá voltando à rotina, tudo mais, tá tudo se encaixando, vai ficar tudo certinho. O YouTube vai voltar com mais frequência. Tô avisando aqui pra vocês. Tô garantindo, prometendo aqui pra vocês. Curta, comenta e compartilha. Se inscreve no canal. E até os próximos vídeos. Esse ano vai ter muito vlog. Muito vlog. Eu e o Apple, a gente vai voltar pra faculdade. Mas sempre que der, eu e ele vamos fazer um pico aqui, pô, pegar busão, pegar carro, qualquer coisa pra ver o jogo do Santos, fazer um bate-voltinha. E é isso. Até mais. E falou. Porra, Lucas, ele é foda. Me manda uma camisa, essa etiqueta de merda.